Oi, gente, tô aqui com o lançamento da Balduca e a Fini. Sabor dentadura. Que delícia! Edição limitada. Vamos lá. A embalagem é bonitinha, Sim. né? É. Chocolate branco atrás. Isso. E essas gotas são de morango. Não, acho que as gotas são de chocolate branco Não, também. é morango. É. Morango é o O cookie. cookie. É. Um pouco de morango e gotinhas, bastante gotinhas, hein? Deixa eu ver. Gente, sabe por que eles estão rindo? Que é a segunda que ele rouba. Produção 2 é ladrãozinho. Rouba as bolachas. Bem gostosinho. Gotinho de morango. Olá, por que que você tá rindo? E aí, tá louco com a expulsagem daqui? Fala. É bom. Vale a pena, né, Olavo? E tchau.